12h15, nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo e vamos trazer informações direto da zona centro-sul da capital. A prisão de uma família inteira envolvida diretamente com o tráfico de drogas. Entre eles, um casal de idosos, uma senhora de 62 anos. Quem traz os detalhes sobre esta prisão que tira de circulação mais uma quadrilha que opera o tráfico de drogas é o repórter Danilo Alves na tela do Agora. É isso mesmo, Amaral. Uma família envolvida no tráfico de drogas. Foram presos na tarde de ontem, por volta aí de meio-dia, o Romário de Souza Mendes, de 18 anos, o Manuel Xavier, de 64 anos, e a mulher dele, a Maria de Lourdes de Souza, de 62 anos. Os três foram pegos em flagrante por envolvimento com o tráfico de drogas. E a Maria de Lourdes foi pega aí tentando esconder a droga que era do filho. Eles foram presos e o delegado do 1º Distrito Integrado de Polícia vai falar pra gente como é que foi essa prisão. Bom dia, delegado. Então conta pra gente como é que é o envolvimento dessa família no tráfico. Eles foram presos no Beco Belém, que é um beco aí conhecido como atuação do tráfico, né? Bom dia a todos. É, na verdade o Beco Belém é um beco reconhecidamente afeito à prática de tráfico de drogas, né? Só esse ano nós já prendemos lá mais de 10 pessoas por envolvimento com o tráfico. E dessa vez não foi diferente. Nós recebemos denúncia anônima, dando conta de que o Romário era um participante ativo aí da traficância no local. Infelizmente, isso é o retrato aí de grande parte aí da nossa sociedade, né? O tráfico doméstico. E o curioso disso tudo é que montamos campana para efetivar a averiguação no local e, se possível, a prisão do Romário, caso ficasse constatado realmente o que dizia a denúncia. E ao estarmos no local, fecharmos a campana, nos surpreendemos com a chegada do pai do Romário, né? O seu Manuel, e ele ficou muito nervoso com a presença policial e correu para a porta da casa deles, já avisando algo para sua esposa, a senhora Maria de Lourdes. Então, diante daquela circunstância, daquela suspeição, nós adentramos a casa e surpreendemos a senhora Maria de Lourdes com a quantidade significativa de maconha em suas mãos, no intuito de ocultá-la ou descartá-la para não incriminar o filho, o Romário. Em seguida, fazendo buscas, mais buscas pela casa, encontramos Romário no quarto e embaixo da cama dele tinha mais uma porção de droga que já não era maconha, já era pasta base de cocaína. Obrigado, delegado. Bom, o Romário, o pai dele, né, o Manuel, e a mãe, a dona Maria de Lourdes, eles foram presos e vão ser encaminhados para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. O Romário vai ser autuado por tráfico de drogas. E já o pai, Manuel, e a mãe, Maria de Lourdes, por associação ao tráfico. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Danilo. Que lamentável essa informação. Para você ver como é danosa a atuação tráfico de drogas dentro das famílias, a gente vê uma senhora de 62 anos, um senhor de 64 anos, que ali acabam diretamente envolvidos com o tráfico de drogas, porque tem um filho que é traficante e que esconde o entorpecente dentro de casa. E no momento de desespero, a mãe vai ali tentar esconder, não sabe nem o que é muitas vezes, mas às vezes sabe também, que não está aqui para julgar, mas tenta esconder e acaba também sendo indiciada por associação para o tráfico de drogas. É realmente triste o retrato do tráfico de drogas dentro das famílias. Por isso, você que está aí do outro lado acompanhando a gente, deve escutar aqui várias vezes no programa da comunidade. Eu falo, a Márcia Lasmar fala, os nossos repórteres trazem as informações que você tem uma escolha. Então, no momento em que você está diante dessa escolha, opte por não se envolver com o tráfico de drogas. Não abra as portas da sua casa. Não permita que a droga entre na sua família. São 12h19, dando prosseguimento à ronda policial do Agora. Nós vamos trazer informações ainda da Delegacia Geral com o repórter Danilo Alves sobre a prisão de um homem suspeito de homicídio, só que na zona norte de Manaus. Ele é suspeito de ter atirado contra o gordo. É um crime que traz aí a elucidação por meio da especializada em homicídios e sequestros. Danilo, conta pra gente. Ok, Amaral, voltamos com as apresentações aqui na Delegacia Geral. Dessa vez, as investigações da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros prendeu o metalúrgico Alisson da Silva Almeida, de 19 anos, mais conhecido como Chuca. Ele é suspeito de ter matado o Alcicler Amoedo Farache, o gordo, que também tinha 19 anos. Esse crime aconteceu no dia 12 de dezembro,
lá por volta das 18h30, ele foi preso ontem enquanto ele prestava depoimento na delegacia. Quem vai contar um pouco pra gente sobre a prisão do Alisson é o delegado titular da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, Ivo Martins. Doutor, esse caso todo foi por conta do espaço em tráfico de drogas no local? Seria. O Alisson, ele é irmão de um traficante conhecido ali da área, do Boris, que está preso por homicídio e por tráfico, né, e seria um dos responsáveis pelo tráfico de drogas ali no Santa Teuvina, nas cercanias da Rua Margarida, onde aconteceu o fato. No dia dos fatos, então, dia 12 de dezembro, o Chuca teria chegado ao local de posse de uma pistola 380, teria alvejado contra a vítima e as pessoas que com ele estavam conversando na rua, atingindo o Alcicler, o gordo, com 4 tiros na cabeça e atingindo também as outras pessoas que com ele estavam. Um pegou 6 tiros, o outro pegou 2, enfim. E a partir do depoimento desses 3 sobreviventes é que foi possível chegar na autoria do Chuca. Obrigado, delegado. Como ele falou, o Alisson negou todas as acusações, foi até um pouquinho aí sarcástico com a imprensa em relação aí à autoria do crime, mas enfim, foi preso e vai ser também encaminhado para Raimundo Vidal Pessoa, cadeia pública. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Danilo Alves, pelas suas informações. Nós vamos em frente com o programa agora, são 12h21. Temos informações sobre a morte do soldado André Luiz da Silva do Rosário. Ele havia sido espancado por uma torcida organizada na semana passada e morreu no início da noite de ontem, após 9 dias internado no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, na Zona Leste de Manaus. André estava à paisana com outro soldado à procura de 2 bandidos que teriam roubado a esposa dele, também PM, e em seguida teria entrado em uma casa noturna na Cidade Nova, quando os 2 acabaram confundidos com bandidos e em seguida espancados por integrantes da torcida. O outro soldado, que estava com André, Jefferson Jesus de Castro, já recebeu alta e passa bem. 12h22, nós vamos para um rápido intervalo. Você de casa, obrigado pela audiência. Este é o Agora, o programa da comunidade. Não saia daí que a gente volta já.